Beleza, turminha? Para quem não me conhece, sou TJ Mendes do canal TJ Mendes aqui de Floripa. Meus vídeos são direcionados à linha automotiva, mecânica, linha leve. O vídeo de hoje é a respeito de um barulho muito forte, né? Um barulho no motor em um Volvo. Ele é um V40, um T4 2018, motor 2.0 turbo. A cliente ligou e falou que tinha um barulho muito forte. Ela parou em um posto de combustível e o pessoal falou para ela que era um barulho no alternador, um barulho bem forte. Aí ela falou: ó, eu acho que eu vou botar no guincho para não ter nenhum outro problema mais grave. Aí mandaram para mim o veículo no guincho, tá? E aqui agora eu tô com o veículo na mecânica. Vou tentar identificar ali para ver o que é o barulho, fazer o teste no alternador, ver se é alguma correia que deu problema ou se é algum outro defeito, beleza? Então acompanhe o vídeo ali comigo que eu já vou mostrar para vocês qual a causa, qual o problema e a solução do problema, beleza? Então bora grudar nesse bruto ali que nós já vamos tentar identificar ali já, beleza? Galera, não esquece, se gostarem do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho, ali nas notificações, que aí qualquer coisa, qualquer conteúdo que eu postar aqui, vocês irão receber a notificação ali de um conteúdo, de um vídeo novo, beleza? Então bora lá grudar no bruto, é logo após a vinheta. Beleza, turminha, então o bruto que nós vamos mexer hoje é este bruto aqui. É um Volvo, o V40 T4. O cliente reclama que ele está com um barulho estranho no motor e está acendendo a luz de checking ali no painel, que bem provável que tenha algum código de falha gravado. Então nós vamos fazer o teste aqui para tentar identificar o que está acontecendo, beleza? Então bora lá grudar nesse bruto que eu já vou tentar descobrir o que está acontecendo e qual vai ser a solução do problema. Bora lá então. Vou ligar o veículo lá, já vamos escutar o barulho ali já. Beleza, turminha, então ele está acendendo essa luz ali, ó, de cheque, certo? Aí entrei ali com o scanner e ele deu como mistura pobre, certo? Então agora nós vamos tentar identificar por que deu essa mistura pobre. E também ele tem um barulho lá na frente no motor. Vamos dar uma olhada, deixa eu mostrar ali para vocês, espera aí. Bora lá. Bom, aqui no motor, ó, ele tem esse barulho que subiu, tá? Então a gente conseguiu identificar que o problema é aqui na válvula, nessa película que tem aqui, ó. Quer ver? Vou tirar a pressão, aí ele para o barulho, vai parar o barulho. Ó, ele tá puxando o ar lá. Ó, abrir a tampa do óleo, aí ele para o barulho lá. Se eu fechar a tampa aqui, ó, ele começa o barulho de novo. É porque na verdade ele está puxando o ar ali e aí ele faz o barulho lá na válvula interna, na válvula EGR. Ó. Se eu fechar a tampa, ele volta o barulho. E aqui nessa caixa. E aí ele faz o barulho lá naquela caixa de ar. Ó, se eu der entrada de ar na tampa, aí ele já para o barulho. Ó. Então a gente vai trocar essa válvula, a película da válvula, beleza? Beleza, turminha, então aqui consegui identificar o defeito nesse coletor do óleo que tem aqui em cima da tampa de válvula, como eu mostrei ali. Então agora eu vou desmontar ele ali e vamos correr atrás para tentar conseguir uma peça dessa para a gente substituir, acabar com esse problema ali, que no scanner ele acusou mistura pobre, né? Então bem provável que é por essa entrada de ar que está acontecendo aqui nessa membrana, aqui no coletor do óleo, beleza? Então aí ele faz o barulho lá na válvula EGR e faz o barulho lá no coletor de admissão também. Aí deu essa entrada de ar, ele vai dar consequentemente mistura pobre. Então, e o barulho também, como eu mostrei ali no vídeo, essa membrana, essa entrada de ar é que está ocasionando esse barulho lá, que é um barulho bem forte realmente. Tanto que a cliente tinha comentado que
era barulho no alternador que ela parou no posto, o pessoal ficou escutando e falou, ó, o barulho está muito forte. Mas é bem simples ali de resolver, então eu vou mostrar aqui para vocês, vamos correr atrás da peça ali e já vamos grudar nesse bruto ali de novo, beleza? Fique ligado aí comigo, não sai daí, fique ligado que nós já voltamos já com a peça novinha ali e vamos resolver o problema. Bora lá então. Beleza, turminha, então nós vamos tirar essa tampinha aqui, ó. Aqui ele tem umas travinhas aqui, ó, que é facinho de tirar, ó. É só com uma chavezinha de fenda, só destrava aqui, ó. E lá no outro lado também tem a travinha, ó. Aí solta e já sai aqui, ó. E a membrana vai estar aqui dentro, ó. Então vamos tirar fora aqui, ó. Ó, toma cuidado que tem uma mola ali. Beleza? E essa aqui é a membrana que vai ali. Então agora nós vamos identificar aqui se realmente ela está com defeito, beleza? Bom, então aqui ó, já deu para identificar ó, onde é que ela está rasgada, ó, nesse ponto aqui ó. Ó, aqui que está o ponto, a rachadura ó, bem aqui ó. Aí esse furo aqui ó, tá, é que tá fazendo aquele dando excesso de entrada de ar, né? E aí a mistura fica pobre, tá? Onde acusou lá no aparelho. E também ele faz aquele barulho, exatamente porque a membrana tá rompida aqui ó, tá? Então agora nós vamos correr atrás, tentar conseguir essa membrana ali e vamos substituir ela, né? Para ver se resolve o barulho e se volta ali a funcionar, para de acender o check ali, ok? Aqui, como eu falei, é só depois fazer uma limpeza e botar a mola na mesma posição, beleza? Então bora lá. Bom, turminha, então essa peça aqui, essa peça aqui eles chamam de membrana do captador do óleo, tá? Aqui do Volvo. Lá na Volvo, na concessionária, eles vendem só essa peça inteira, tá? Mas aqui a gente tem essa opção de trocar só a membrana, beleza? Então é isso que eu vou fazer aqui, vou trocar a membrana e já vai resolver o problema, que o problema é só na membrana, ok? Então já vamos colocar a nova ali. Aqui o ponto de fixação são três travinhas, tá? Então ela fica nessa posição aqui, ó. Mas, na verdade são 4 travinhas, ó. Tem essas 4 travinhas ali, ó, beleza? Então ela trava lá, as duas, e essas outras duas aqui, ó, beleza? Então é só desencaixar, né? E agora nós vamos encaixar a nova ali, vamos colocar a novinha ali, beleza? Para eliminar esse problema, vamos dar uma volta, ver se vai resolver o barulho e se resolver o problema ali da mistura pobre. Beleza, turminha, então já chegou a pecinha nova ali, ó, certo? Essa aqui é aquela que eu mostrei lá que tá rasgada ali, né? Deu um furo aqui, ó. Deixa eu achar aqui onde é que tá. Ó, então onde ela danificou foi aqui, ó, que abriu um buraco, né? Ela é uma película bem fininha, uma borracha fininha, né? Então agora eu mandei vir essa nova, ela é inclusive um pouquinho mais grossa aqui, ó. É mais resistente, né? Aqui tem que ter cuidado que essa peça ela tem que encaixar aqui, ó, com uma certa pressão, certo? Que ela tem que ficar assim, ó. Ó. Então ela fica firme ali, ó, beleza? E ela tem que ter o diâmetro aqui também, ó, tá? Ela mede 51 milímetros. O tamanho, esse diâmetro dela aqui, ó, beleza? Então agora, porque na concessionária eles só vendem essa peça inteira, que é muito cara, né? Sai quase 3 mil reais. Então aqui eu vou trocar só essa parte de dentro, né? Só esse diafragma, que aí já vai resolver o problema ali, beleza? Então bora lá montar esse bruto e vamos fazer o teste. Ali é fácil de encaixar. Beleza, turminha, então bora encaixar. Aqui a gente coloca primeiro a mola, né? A mola já tá limpinha, já deu uma limpada boa ali. E agora ele vai a películazinha aqui, ó, tá? A mola ela vai encaixar nessa base plástica aqui, ó, certo? Deixa eu mostrar aqui. Ó, ela encaixa nessa base plástica aqui do centro aqui, ó, beleza?
Então ela não pega direto na película ali, ela pega lá na base plástica. Então aqui a gente bota com cuidado. Aqui ela tem uma posição que é essa aqui, ó, tá? Encaixa nessa posição. Então agora vamos só encaixar ela no lugar. Aqui é só pressionar, ela já vai pro lugar. Ó, então aqui só pressionei, ela já encaixou, ficou bem encaixadinha, ó, não tem perigo de soltar, né? Então agora tá prontinho. Vamos ligar o carro, vamos deixar ele aquecer, porque quando ele aquecia é que ele puxava bastante ar ali e fazia o barulho. Então agora com ele montadinho, vamos ligar ele, deixar ele aquecer e vamos ver se parou. Vamos ver se vai resolver aquele problema lá de mistura pobre, beleza? Então bora lá, acompanha aí comigo. Nós vamos finalizar esse bruto, esse Volvo. Beleza, turminha, então já dei uma volta com esse bruto. Já apagou o código de falha lá, regulou tudo certinho, parou aquele barulho que estava fazendo. Agora é só liberar para o cliente e mais um cliente feliz. Beleza? Bora lá então agora grudar no outro ali. Beleza, turminha, então já dei uma volta ali com o bruto, né? Agora tá tudo prontinho. Agora já finalizou, parou aquela barulheira. Fez a regulagem estequiométrica, funcionou certinho agora. Não deu mais mistura pobre. Agora tá tudo prontinho. Beleza, turminha, então finalizei ali o bruto, tudo prontinho. Já resolvemos o problema ali como eu mostrei no vídeo. Era aquela membrana que tava com um furo, com um vazamento de ar ali. Então estava dando uma entrada de ar muito grande, onde ocasionava aquele barulho forte ali, que realmente era assustador. E também estava ocasionando o problema lá de acender a luz de injeção, pelo fato de estar com uma mistura pobre, né? Estava constante mistura pobre, devido a essa entrada de ar que estava acontecendo ali. Então agora já entrei com o scanner, apagou lá, fiz o reset, tá tudo certinho. Substituí a peça ali, parou o barulho, resolveu totalmente. Agora só liberar o carro para o cliente e mais um cliente feliz. Galera, então não esquece, se gostaram do vídeo, das dicas de TJ, se inscreve no canal, dá aquele like ali para ajudar o canal e taca o dedo no sininho lá de notificações. Clica lá em todas e sempre que eu postar um conteúdo novo aqui, vocês recebem uma notificação. Beleza? Então um abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.